Quem é grande, então sabemos que é poderoso. Precisamos destruir essa coisa antes que ele restaure sua alma completamente. Guardiã caída. Paz. Tiro no ar de sniper. Ele pegou no ar de sniper. Olha lá, cara. Pô, que é um tiro. Em cima, peraí. Tô aqui já. Guardiã caída. Thank you.
Deixa eu só encher o resplendor. Outro tiro de sniper já era. Tô sem resplendor. Agora o cara me pegou no ar, velho. Bug bom, cara. Ah, morte escarlate aqui. Estou detectando comunicações decaídas. Estão restaurando o sacerdote Arconte. É melhor ir. O que é bom é dando arco, né? Será que vão se importar se levarmos as lanças deles? Tá preso aqui. Já tá boa, cara. Tem que morreu, né? Ele foi passar o monitor, os minotauros. Foi passar os minotauros a 5 por hora ali. Não. Uma cela, da prisão dos anciãos. O sacerdote Arconte ainda está dentro. Ah.
Pois é. Discípulo de boy, cara. Tem que... Corre, senão... Como é que faz? Cacete. Não, dois tiros só. Vila. Caralho. Valeu. Espadada mata. Ave. Guardiã caída. A Mara tá mentiroso demais.
Será mesmo uma boa ideia? Dá pra usar agora? Não, tá aqui. Invisível, cara, tá tudo perto ali. Não, não, beleza, tava. O cara tava tudo em volta, cara. A hora que eu comecei a andar, os caras já pegou. É o clã do boy, velho. Ah, o cara é desesperado. Aí é maldade. Aí é maldade.
Abelina. Nossa, velho. Estava melhor na prisão dos anciãos. Vou contatar a vanguarda e avisá-los que o sacerdote Arconte está morto. Sorte! Mais um Arconte decaído devolvido ao pó. Bom, mas se os decaídos encontrarem a prisão dos anciões, não viremos mais de roubos como este. Vou aqui no... Estranho, tá bom.